Todos os dias, milhares de trabalhadoras domésticas deixam suas casas para cuidar dos lares de seus empregadores. Enfrentam longas jornadas de trabalho e se dividem entre múltiplas tarefas. Diferentes de outras profissões, as regras do trabalho doméstico são estabelecidas no interior dos lares. Situação que torna mais fácil a discriminação e as violações de direitos, inclusive de direitos trabalhistas. O trabalho doméstico ainda é considerado atividade de menor prestígio social. Os cuidados com a casa são considerados tarefas das mulheres, numa clara demonstração das disparidades de gênero. Na América Latina, grande parte dessa força de trabalho é formada por mulheres negras e indígenas, a exemplo das relações de trabalho no período da escravidão. Com base nessa realidade, as trabalhadoras domésticas lutam por direitos e por condições de um trabalho decente. Uma longa trajetória de organização política no Brasil que agora se expande para outros países da América Latina. Trabalho doméstico, trabalho decente. Uma produção da TV Brasil, canal Integração, em parceria com o UNIFEM, o Fundo de Desenvolvimento das Nações Unidas para as Mulheres. Mostra a realidade das trabalhadoras domésticas latino-americanas e analisa as leis e políticas públicas para garantir direitos e condições de trabalho decentes. Você vai conhecer agora a realidade de profissionais em 4 países latino-americanos. Começamos com o Paraguai. Procura-se profissional. Os requisitos são pontualidade, agilidade, obediência e habilidade. Higiene, presteza e amabilidade são atributos desejáveis e sem direito à aposentadoria. Interessado? E há mais de 100 anos, companheiros morreram em Chicago por 8 horas de trabalho. E neste momento, por código, por lei, as trabalhadoras paraguaias temos que trabalhar 12 horas. E nada mais que 40% do salário mínimo. Isso duele muito. Essa é a realidade do trabalho doméstico no Paraguai. Em muitos dos casos, sobretudo quando estamos falando de las mujeres que trabalham em el empleo doméstico cama adentro, es decir, que não se retiram para ir a suas casas, o trabalho se extendia praticamente mais allá de las 18 horas, sem horários, e em uma situação em la qual creio que se pode falar muito claramente de explotação. Uma atividade esmagadoramente feminina. 97% são mulheres. Entre as paraguaias de 12 anos ou mais, uma de cada 5 trabalha como empregada doméstica, categoria que representa 7,5% da Força Nacional de Trabalho. O hecho de ser mulher, de não acceder a estudos universitários, de repente ser madre solteira, ter mais de 25 anos, e por que não dizer, tampouco ter uma boa figura, hacía que o campo de trabalho seja muito limitado. Então, era como um último recurso o serviço doméstico, onde você a tomava, com mal pago, com maltrato. E o mais impressionante é que as mesmas actoras muitas vezes e também o entorno laboral, ou seja, todas as pessoas do hogar consideram que por ser mulheres têm que fazerlo e por ser pobres, además, é algo que não merece a categoria de trabalho. As dificuldades vão além da sobrecarga de trabalho e da desvalorização dessas profissionais. Na intimidade do lar, que escapa do controle público, essas mulheres são reféns de todo tipo de abusos, assédios e violações. Yo asistí a un hogar donde lo hacía con mucha dedicación, donde mis hijos formaban parte de esa familia y hubo un momento dado en que el empleador, ¿verdad?, a quien yo servía, estuvo a punto de abusar de mi hija. Entonces esas son cosas que golpean muchísimo. A veces me reta porque no hace bien las cosas. Constataron la existencia de formas de esclavitud por deudas en el Chaco paraguayo. Y donde es natural que las haciendas contraten a familias, contraten al hombre indígena y su familia, y las mujeres y niñas principalmente se ocupan del trabajo doméstico y ni siquiera son pagadas. A Ana, que trabalha aqui nesta casa há 6 anos, se considera uma mulher de sorte. Tem direito a férias, seguro médico, bônus familiar, 2 dias de descanso por semana. E o principal, ganha um salário mínimo por mês, um verdadeiro luxo no Paraguai. Isso porque, segundo a lei, o limite de remuneração de uma empregada doméstica é de 40% do salário mínimo.
da gusto trabajar así, se siente libre, no presionada, hacer con libertad tus cosas. Sinceramente gano 250 mil guaraníes por mes. Me parece realmente una miseria, porque apenas me alcanza, apenas. Ni siquiera me alcanza para comprarme una ropa. Y una de las cuestiones que ha saltado de una manera muy clara y contundente es que el empleo doméstico es el único empleo legalmente discriminado en nuestro país. Creemos que tiene que ser modificado el código laboral y tiene que reconocérselo al trabajador las 8 horas de trabajo como a cualquier trabajador del país. El primer paso del gobierno para crear condiciones más justas de trabajo fue garantir el acceso de los 180 mil empleados domésticos paraguayos al seguro social. Até 2009, só os trabalhadores da capital Assunção tinham direito ao benefício. De todas elas, apenas 5 mil estavam registradas no Ministério de Justiça e Trabalho há 3 ou 4 anos. E estamos trabalhando num projeto que permite também a inclusão dos trabalhadores do serviço doméstico à jubilação. Graças à mobilização dos trabalhadores, já estão sendo discutidas outras formas de classificar e valorizar o trabalho doméstico, reparando as injustiças legalmente cometidas contra essa categoria. Não solamente se le encarga ao trabalhador doméstico as tarefas cotidianas da casa, sino também se le encarga o patrimônio, se le encarga a segurança dos chicos, a segurança das pessoas, a segurança das instalações, é dizer, se le encarga muita responsabilidade. Por isso creemos que tem que ser reconhecido, tem que ser dignificado e tem que ser profissionalizado este trabalho. Eu acho que é muito importante e vincular esta proposta do ministro de profissionalização do trabalho doméstico junto com o tema da igualdade de gênero, porque em tanto se siga considerando um tema marginal que não deve ser pago, que não contribui à riqueza, que não é um fator produtivo, puede ser un esfuerzo insuficiente. Lo que necesitamos es que cambie la conciencia de la gente, porque hasta que no se cambie la conciencia de la gente, las letras están muertas. Las empleadoras tienen que entender que cuando tienen en su casa una persona que se hace respetar a sí misma, se valora en ella misma, porque no tiene cualquier cosa en su casa. Esa persona va a defender a su familia. En la mano de esa persona está la educación misma de sus hijos. Há 7 anos, a Bolívia adotou uma política para valorização do trabalho doméstico, uma lei que assegura benefícios trabalhistas, entre eles, o direito à educação. Contudo, os empregadores bolivianos não cumprem as normas legais. Por isso, antes de mais nada, a luta das trabalhadoras domésticas bolivianas é por respeito e reconhecimento de direitos. A Bolívia é o país de trânsito sempre caótico, em que a buzina é artigo de primeira necessidade. Também é o país dos céus trançados por fios e onde as calçadas não têm dono. Nessa mesma Bolívia, uma luta silenciosa é travada diariamente. Estás familiarizada com a luta das empregadas domésticas por mais direitos? Não, para nada. Não tanto. Si no fuera trabajadora asalariada en el hogar, pues otra mujer no saldría a trabajar, a cumplir sus funciones en las oficinas, en diferentes actividades que ellos realizan también, ¿no? Entonces, esta mujer trabajadora del hogar es muy importante. Desde muy abajo sostenemos a nuestro país. La lucha es por respeto y derechos para una categoría acostumbrada a guardar silencio. Y la señora a veces sabe atajarse hasta del agua. Ah, no te vas a duchar porque me gastas agua y luz, me gastas así. Un día de esos me dice, ¿cómo vas a cocinar así? Que así no se cocina, mosca muerta. O sea, y millas y todo discriminado así. Muy mal. Pero no importa, no quiero saber. He venido aquí con mis 9 años, con mi tía. Porque quería conocer la ciudad y mi tía también necesitaba una niñera, alguien que le ayude. Después de 4 años le he vuelto a ver a mi mamá, a mi papá,
cuando ya eran grandes, mis hermanitos también. Me pagaron un monto de dinero, pero eso no me alcanzaba ni para un par de calzados. Y solamente yo también no conocía mis derechos. Entonces decía, pero aquí tengo techo, aquí tengo comidas, me basta. No le daba tanta importancia al trabajo que yo estaba realizando. Desde abril de 2003, as empregadas domésticas na Bolívia contam com uma lei que regula o trabalho assalariado no lar. É a Lei 2450, que assegura, por exemplo, benefícios sociais e o direito a estudar. Mas essa lei tem seus pontos negativos. Amélia, quais são esses pontos? Os pontos negativos são o artigo 1, que diz sobre o trabalho múltiplo. Esse é um montão de trabalho, começando de cuidar o perrito, lavar o auto, levar o niño ao colégio, apoiar em sua tarefa, fazer, cuidar o niño, cocinar, lavar, planchar. E a segunda é, dentro de isto, um baixo salário que nos paga de esta tarefa que realizamos, que não nos conviene, ¿no? Entonces... Lamentavelmente, o tema é muito estrutural en el tema económico en Bolivia, ¿no? Hay personas quienes requieren del apoyo de las compañeras trabajadoras asalariadas del hogar, pero tampoco los salarios son buenos para los otros profesionales. Algo que tiene Bolivia, y esta es una característica de nuestras normas, es que siempre hemos hecho normas, podríamos decir, casi perfectas, pero no se cumple. Entonces, la Ley 2450 no escapa de esas características. Ainda assim, a lei é a concretização de 12 anos de luta das trabalhadoras domésticas por mais direitos. E eu creio que em Bolívia, a los 6 anos de emitida a lei, já há respeito por 3 direitos. O direito ao aguinaldo e aos benefícios sociais. E a terceira é o direito ao estudo. Isso já se vê, isso há... prácticas cotidianas en la clase media que fomentan el estudio de las trabajadoras del hogar. O próximo passo é ampliar os direitos das trabalhadoras do lar. Para alcançar esse objetivo, o governo e o movimento organizado das empregadas domésticas trabalham em sintonia. Dessa forma, as reivindicações deste setor estariam presentes no novo Código Trabalhista da Bolívia, que deve passar por mudanças já este ano. A ideia, no fim das contas, é garantir às empregadas domésticas os mesmos direitos dos demais trabalhadores. Estamos falando de um acesso à saúde, um acesso ao tema de seguridade social, de renta de vejez, por exemplo. Estamos falando de que não haja discriminação no trabalho. Há que começar a trabalhar com os empregadores, que é o trabalho que vamos a empreender como ministério, para que ellas puedan de alguna manera concientizarse y valorar que el trabajo asalariado en el hogar también es un trabajo, ¿no? En esta sociedad boliviana donde la clase media es incapaz de lavar sus ollas, lavar su ropa, etc., yo creo que todavía hay un nivel de sensibilización para evitar prácticas discriminatorias y prácticas todavía de racismo puro, ¿no? Quiero salir adelante, quiero terminar mi universidad, no sé cómo, pero quiero terminarlo. Nos avergonzamos, pero yo les digo, compañeras, no se avergüencen, porque este trabajo es digno, porque si tú no trabajarías en esa casa, compañera, yo sé que tu señora no iría a prestar sus servicios en su fuente laboral, no ejercería su profesión. Guatemala, a pobreza e a exclusão social obrigam meninas a deixarem suas casas em busca de melhores condições de vida nas grandes cidades. E o trabalho doméstico acaba sendo o destino de muitas delas. Quando conquistam uma vaga, as trabalhadoras domésticas se deparam com baixos salários, assédios e discriminações. Apesar disso, o Código de Trabalho Nacional não oferece a elas as mesmas proteções legais que a outras categorias profissionais. Mi nombre es Celedonia Vicente Vicente. Yo soy de Cobán, Alta Verapaz. Me
vine a la edad de 17 años porque mis padres me los mataron. Mais de 70% dos trabalhadores domésticos na Guatemala são mulheres, jovens e solteiras. A busca por trabalho nas grandes cidades é motivada principalmente pela pobreza e pela violência social. E eu tinha que trabalhar com um salário de 300 quetzales, que não é nada. As violações vão muito além dos baixos salários. Não sabia nem falar o castelhano, sofri bastante nas casas, não sabia eu quais são meus direitos, como também minhas obrigações. Quando não sobrava comida, não me davam de comer. Empiezan a gritarle, así a insultarlo y a decir cualquier cosa para poderla despedir. Después de 10 años trabajó, después la hija, la señora, sacó afuera junto con mi nena. ¿Y dónde vamos a dormir? Donde yo dormía, dormía un perro, que se suponía que era ahí parte de la familia de la señora. O assédio sexual también faz parte da rotina dessas trabalhadoras. En una casa donde yo trabajaba había unos jóvenes ahí donde ellos trataron la manera de cómo abusarse de mi persona. De los hijos de los empleadores tuve dos intentos de violación. También tuve un intento de abuso de un señor que me quería besar a la fuerza. Yo no grité en ese momento, no sé qué me pasó, nadie supo de lo que me pasó y hasta ahorita no. No se lo he querido contar a nadie. Los españoles que llegaron aquí pues establecieron ciertos estratos sociales y diferenciación étnica racial. Y en ese sentido, las personas indígenas, sobre todo mujeres indígenas y también mujeres afrodescendientes, fueron las que fueron destinadas para este tipo de trabajo. Lo consideraban como un trabajo no formal y que era esporádico, eventual, y entonces que por lo tanto no llenaba los requisitos como un trabajo, regular, ¿verdad? Y entonces por eso no se les, se les excluyó más bien de este tipo de prerrogativas para trabajo común y corriente. Legado colonial que impregnou o Código de Trabalho da Guatemala. A categoria não tem horário regulamentado e não há qualquer menção ao valor que deve ser pago a esses trabalhadores. Com isso, apenas 1% deles recebe um salário mínimo por mês, que equivale a 210 dólares. A situação de direitos laborais de elas é vulnerável, verdade? Não há bastante apoio legal e político para elas, porque, em primeiro lugar, não têm, por ejemplo, un reconocimiento en el Código de Trabajo como trabajadoras comunes. Es una situación un tanto dramática en el sentido de que no tienen una protección social. De tal manera que estas trabajadoras domésticas trabajan 14 horas diarias en las casas de los empleadores y están ganando 600 quetzales mensuales, que equivale más o menos a 75 dólares mensuales. Há 3 anos, um grupo de mulheres fundou uma ONG para lutar pelos direitos das trabalhadoras domésticas na Guatemala. A associação funciona aqui nessa casa, bem no centro da capital, e nós viemos conhecer seu trabalho. Além de dar orientação sobre os direitos e os deveres das trabalhadoras, o local também funciona como abrigo temporário para aquelas profissionais que foram demitidas e não têm para onde ir. É o caso da lésbica Marlene. Para ela, que está há 2 meses sem emprego, a ONG é mais do que uma casa de apoio. É o seu lar. Eu estou feliz ao lado dela e ao lado dessas companheiras que estão aqui dentro. Como resultado da união e luta das trabalhadoras, o governo deu um primeiro passo para reconhecer os direitos delas. No segundo semestre de 2009, lançou o Programa Especial de Proteção às Empregadas de Casa Particular, que vai beneficiar inicialmente 10 mil mulheres. Há um acordo governativo por meio do qual se incluye el derecho y se establece el derecho que tienen las trabajadoras domésticas al Seguro Social. Pero un programa que solo está cubriendo lo que es maternidad, accidente, y está cubriendo también lo que es vacunación de 0 edad, 5 años, pero no cubre lo que es enfermedad común,
para todas las mujeres, y tampoco no tenemos nosotras lo que es una jubilación, y eso es lo que nosotras queremos también, ¿verdad? Y ellas ahora lutan por más. No hay un salario digno, no hay un salario justo. Y otra, lo que nosotros también pedimos en lo que es las reformas al Código de Trabajo, el horario de trabajo, de que haya un reconocimiento al trabajo que ellas día a día realizan dentro de los trabajos. Lo que quiero es tener un buen trabajo, buen sueldo, que me traten bien, que no me pase lo mismo como me ha pasado durante esos años cuando era pequeña. Y si Dios quiere que me dé una familia, tener una buena familia y un buen esposo. Mis sueños para mi futuro es que seguir luchando, ser una mujer líder que lucha por el bienestar de las mujeres que trabajan en casa en particular. Siempre lo he pensado y lo he dicho que yo, mi mayor felicidad y anhelo es que de verdad se cumplan las leyes, como se dicen, que no se queden cerradas, que no las metan debajo de la cama, que esas leyes salgan a relucir y que de verdad digamos, bueno, lo logramos para todas, no solo para mí. No Brasil, a reivindicação de direitos pelas trabalhadoras domésticas se iniciou em 1930, dando ao país uma posição de destaque na América Latina. De lá para cá, o país vem adotando medidas para a regulamentação do trabalho doméstico. Não faltam propostas para garantir os direitos dessa categoria. Embora seja a Constituição Federal um dos maiores desafios para a conquista da igualdade de direitos. Eu só tinha folga domingo, no domingo, depois que eu fizesse o jantar. Eu ficava tão chateada que eu não saía para lugar nenhum. Aí o patrão fala, não, ela vai tomar conta do meu filho, vai fazer companhia. Aí quando chega lá, a realidade é totalmente diferente, né? Você tem que fazer todos os quefazeres da casa. Sempre tem aquela turminha no colégio, ah, de quem você trabalha? A gente conversando, aí chegou uma certa parte em mim, aí eu falei, diarista. Eu falei com todo prazer, diarista. A pessoa, diarista, né? Aí me olhou dos pés à cabeça. Essas mulheres às vezes comem o resto que sobra das famílias, os filhos às vezes não respeitam, acham que elas estão ali como escravas, quer dizer, ainda uma sequência do processo de escravidão que se passou nesse país. São 6 milhões e 600 mil brasileiros nessa situação, o que representa 6% da população economicamente ativa. A grande maioria é de mulheres, que convivem diariamente com diferentes formas de discriminação. Que a gente pode considerar que as trabalhadoras domésticas são trabalhadoras de segunda categoria, porque elas não têm os mesmos direitos assegurados para os demais trabalhadores. As pessoas acham que é uma coisa natural das mulheres fazerem o trabalho doméstico, portanto, não precisam ser bem remuneradas, não precisam ter os direitos que todos os trabalhadores e trabalhadoras têm. Muita pessoa vê a empregada doméstica como uma escrava na casa dela. Não tem hora de trabalho, não tem nada disso, não. A informalidade, aliás, é uma das marcas do trabalho doméstico. No Brasil, só 25% desses profissionais possuem carteira assinada, um documento que na prática ajuda a garantir direitos como férias, licença maternidade, salário mínimo e aposentadoria. Eu tenho 26 anos de profissão, só vim ter carteira assinada no meu último emprego, que foi quando eu conheci o Sindicato das Trabalhadoras Domésticas. Aí que eu vim saber dos meus direitos e aí eu exigi do meu patrão que ele assinasse minha carteira. O maior problema é, na verdade, a informalidade, que infelizmente não existe uma fiscalização, porque o âmbito do trabalho doméstico é privado.
E esse âmbito sendo privado, fica difícil a fiscalização. A situação das mulheres negras é a situação pior. Elas que têm os piores índices de assinatura de carteira, elas que têm as remunerações mais baixas e são a grande maioria nessa ocupação. O percentual de carteiras assinadas de mulheres negras se assemelhava ao percentual que trabalhadoras brancas, domésticas, tinham em 1996. O salário dessas trabalhadoras também gera debate e indignação. Enquanto outros profissionais recebem, em média, R$ 826 por mês, as domésticas precisam se contentar com menos da metade, R$ 350. Um reflexo da informalidade que marca o setor e fere o direito constitucional da categoria ao salário mínimo, hoje em R$ 510. Mas as dificuldades não param por aí. A gente está lutando pelo FGTS, pelas horas extras, salário família, seguro-desemprego que ainda não temos, né? Se você pegar, por exemplo, o fundo de garantia por tempo de serviço, é opcional. Opcional para quem? Não é a trabalhadora que vai optar por ter ou não o fundo de garantia. Então, ele deixa de ser efetivamente um direito quando a opção está com os patrões e patroas. Mas as trabalhadoras domésticas no Brasil também colecionam vitórias. O Brasil está numa situação que poderia se diferenciar dos demais, né? Porque você já tem projetos, propostas, programas voltados para esse público. Apesar de todos os obstáculos que são enfrentados pelas trabalhadoras domésticas para se organizarem, hoje no Brasil existe uma Federação Nacional de Trabalhadores Domésticos, de Trabalhadoras Domésticas, que é bastante forte e articulada e representativa da categoria. Outro avanço veio em 2005, com o lançamento do projeto Trabalho Doméstico Cidadão. Foi a primeira iniciativa do governo voltada exclusivamente para a qualificação social e profissional dessas trabalhadoras. É fazer com que estas mulheres tenham uma cidadania. Dizer, valorizar esse trabalho doméstico, que ele é tão importante, porque para que nós estejamos no nosso mercado de trabalho, né, é preciso ter alguém tomando conta da nossa casa, dos nossos filhos. E quando nós não valorizamos essa pessoa, nós também não estamos valorizando nossos filhos. É isso que as pessoas precisam entender. Que, por extensão, eu também não estou valorizando os meus filhos. Porque é ela que fica com meus filhos. E o que eu estou ensinando para os meus filhos? Enquanto relações humanas e relações pessoais. Essa associação também oferece cursos de capacitação para as empregadas domésticas. Até o momento, 150 mulheres passaram por aqui. Uma delas foi a Alba, que recebeu uma oferta de trabalho durante o curso. Eu achava que não era, assim, muita coisa empregada doméstica. E através desse curso eu aprendi a valorizar e estou gostando. Eu tinha muito preconceito sobre isso. Muitas vezes, até quando me perguntavam que profissão eu fazia, eu mudava de assunto, né? E porque eu tinha vergonha sobre isso. Que elas se sintam honradas de fazer aquilo ali, tá? E que possam dali ter capacidade para passar para outra profissão que ela tem vontade de fazer. Ou então ficar ali mesmo, ajudando as famílias e ganhando para o sustento da sua família também. Que melhorasse mais o respeito com as empregadas domésticas. E também, assim, o salário fosse mais valorizado, assim, aumentasse mais o salário das empregadas domésticas, porque a gente rala mesmo. Uma vida melhor, para mim dar tudo para os meus filhos, entendeu? Tudo aquilo que eles pedem, entendeu? Que eu tento dar hoje, entendeu? Hoje eu... Desculpa. Entendeu? E eu quero dar tudo, tudo para eles, tudo. Meu esposo, que ele merece. Eu sempre falei, sempre tive comigo, a saída da gente é estudar. Porque quando você está estudando, até o seu patrão, o jeito de tratar você é diferente. E primeiro, que é a saída para você começar a sonhar, não é não? Saber, ninguém tira de você. Thank you.
Trabalho é trabalho. Direitos iguais sem discriminação.